Olá, amigos e amigas da Rádio Navarro. Eu sou o professor Daniel Coelho e este é o programa Desnaturalizando. Convido vocês, a cada um e cada uma, a permanecer no nosso programa de hoje, porque a nossa convidada é uma convidada de extrema qualidade intelectual e pessoal. A nossa convidada é Simone de Loyola Ferreira. Logo, logo eu vou chamar ela para a nossa roda de conversa. Por enquanto, eu vou pedir cada um de vocês, dê um like na nossa transmissão, compartilhe este programa, se inscreva no canal da Rádio Navarro, contribua também através do Pix da Rádio Navarro, que vai aparecer aí na sua tela. Nós já estamos tendo muitas contribuições de cada um de vocês, e essas contribuições financeiras têm ajudado a rádio a se manter no ar, a renovar os equipamentos e, é claro, a continuar o nosso trabalho de pensar reflexivo. Desde já, agradeço a contribuição de cada um de vocês. Sem mais demoras, né? Nós estamos aqui com o Alexandre Menezes, nosso co-apresentador, né? Que está tentando entrar, conseguiu. Alexandre Certo. Menezes, boa tarde, seja muito bem-vindo à nossa live. Você já viu aí, deu um aperitivo aí da nossa convidada, né? É muita qualidade, nós vamos ter que nos esforçar muito para poder acompanhar a capacidade intelectual da nossa convidada. Boa tarde, Alexandre. Boa tarde, Daniel. Boa tarde a todos os ouvintes. Olha, eu vou te falar que quando eu li o currículo, eu fiquei extasiado. Boa tarde, Adriene. É um prazer estar aqui com vocês. Vou começar então, como de praxe, né, Daniel? Sobre aí, o que está movimentando aí essas nossas notícias nacionais? E hoje vou expandir para uma notícia mundial. Como nós já sabemos, está aí acontecendo um embate há algum tempo entre Rússia, Ucrânia e Estados Unidos, sobre todo esse negócio da OTAN. E Bolsonaro, o Messias, falou: não, eu vou responder com paz. Falei, fiquei até animado, falei: olha, agora sim, eu que não acreditava tanto nessa redenção messiânica, falei: olha, mudou. O cara mudou. Falei assim: vamos ver o que que vai dar. Depois da farofa, veio a paz. E hoje ele desembarcou na Rússia, em Moscou, e quando não pensamos que iria ter paz, teve o quê? Teve isolamento. No dia de hoje, o presidente Bolsonaro desembarcou na Rússia, trazendo consigo uma missão América de paz entre Rússia e Ucrânia. Bom, vale ressaltar também que Salles, o ex-ministro do Meio Ambiente, quer que Bolsonaro ganhe o Nobel da Paz por tão grande feito. Mas, ao chegar em Moscou, o presidente teve que se isolar, já que nutre veemente um ódio extremamente equivocado da vacina e, mais uma vez, por parte dele, não há paz, não há emprego, não há solidez econômica e sequer solidez social. Porém, Bolsonaro entregou o que sempre entrega para o seu povo brasileiro. Ele entrega desrespeito e vergonha. É somente isso. Espero que da próxima vez venha paz, com certeza. Mas dessa vez ele entregou aquilo que nós já esperávamos. De fato, mas é uma situação ridícula, essa que eles estão criando esse fake em cima da presença dele lá. É uma provocação que ele tenta fazer, uma autoafirmação, que não convence os russos, os estadunidenses e menos ainda nós brasileiros, né? A hora e a vez dele, com certeza, chegará e é este ano. Vamos então trazer para a nossa roda de conversa a nossa convidada, a Simone de Loyola Ferreira, para dar aí o seu boa tarde, né? E espalhar sua simpatia pelos quatro cantos do mundo. Seja muito bem-vinda, Simone. Já agradeço o seu aceite
E quem não te conhece, olha aí, viu? Você vai aumentar com certeza os seus seguidores nas redes sociais depois desse programa. Não tem a menor dúvida. Ó, muito boa tarde, meu grande amigo Daniel, cara Alexandre, prazer conhecê-lo. Boa Prazer tarde aqui. aí a todos os ouvintes dessa rádio. É um prazer muito grande estar aqui com vocês. Agradeço muito pelo convite. E eu costumo dizer que é uma oportunidade que nós estudiosos temos, né, de lançar uma sementinha, né, e que essa sementinha possa se prosperar, não é, à medida que a gente troca as reflexões, a gente apresenta os nossos trabalhos, e com o tempo, né, talvez a gente não viva para ver isso, mas, e isso eu tenho mais certeza, todas as vezes que eu leio os autores aí que eu estudo. É, são pessoas que escreveram, nossa, séculos atrás, e são ideias válidas, né? São ideias muito pertinentes para o momento atual. Então, essa oportunidade de estar aqui conversando, apresentando um pouco aí do meu trabalho, eu tenho certeza que é uma sementinha que em algum momento vai germinar, né? E trazer bons frutos. Com toda certeza. A nossa convidada, ela é doutora em Ciências Sociais pelo programa de pós-graduação da Faculdade de Ciências e Letras da Universidade Estadual Paulista, né? É mestre em Sociologia também pela Universidade Estadual Paulista. É docente também, pesquisadora, né? Trabalha com a questão das políticas públicas, né? Dar à juventude. E é claro que eu vou deixar que você mesmo, né, possa estar se apresentando. Isso aqui é só um aperitivo, né, da sua trajetória política, acadêmica, né, pessoal. E a primeira questão que eu te trago é essa: Simone, se apresente para os nossos espectadores e começando a responder a seguinte pergunta, né? Quais foram os obstáculos e as conquistas que fizeram você, Simone de Loyola Ferreira, chegar até aqui? Bom, de fato, quando a gente recebe um convite como esse, é um convite muito especial, né? De poder compartilhar o nosso conhecimento. E isso não vem, sempre digo, não vem apenas dos bancos da universidade, dos diplomas que a gente acumula ao longo da vida, de maneira alguma. E vem lá do berço, né? Todos nós trazemos do nosso berço a nossa formação, ao que viemos. Né? Ao que o Daniel veio, o Alexandre veio, as pessoas que estão nos ouvindo, a que vieram. Então, eu sou filha de uma mulher negra do interior de São Paulo, minha mãe se chama Semiramis, e meu pai é indígena do interior do Mato Grosso, se chama Inácio. Então, sou filha aí da miscigenação brasileira, né? Sou a cara do Brasil, realmente. Filha de negros, de indígena. E morei em muitas cidades. Meu local de nascimento é Piracicaba, interior de São Paulo, mas eu morei ao longo de toda a minha vida em 10 cidades, em função da profissão do meu pai. Eu diria que o primeiro grande desafio da minha vida foram essas várias mudanças, porque não foram apenas mudanças de cidades, foram 10 cidades, até onde eu contei foram 26 casas que eu já morei. Até onde eu contei, depois chegou um tempo que eu parei de contar. Foram muitas escolas, muitas mudanças de escolas. Então, tenho amizades assim que, infelizmente, eu nunca mais, eu perdi de vista, não vi mais, né, nunca mais. Então, essa quebra de vínculos, de lugar, de espaço social, isso acaba determinando muitas coisas nas nossas vidas. Tanto coisas boas quanto coisas não tão boas assim, né? Com a dificuldade de estabelecer alguns vínculos, né? Você ser um eterno outsider. Outsider é uma pessoa não incluída, né? É um imigrante, é alguém de fora, eternamente alguém de fora. Atualmente eu vivo em Uberlândia, mas não sou de Uberlândia. Se eu for para a cidade de nascimento, onde eu nasci, eu apenas nasci, mas eu não sou de lá. Então, isso é um ponto da minha vida que eu guardei e eu fui compreender somente agora no doutorado, né? E inclusive na minha temática de estudo. Enfim, e desde criança, né, nessas andanças todas,
O outro lado bom é que eu conheci muita gente, né? Conheci muitas pessoas. Eu não convivi apenas com o meu núcleo familiar, apenas com parentes. Construí muitas amizades, diferentes núcleos e que têm pontos de vistas bem diferentes, assim, da minha família, dos meus familiares, né? Que tem grau de parentesco. E ainda criança, quando eu morava em Belo Horizonte, eu listei as cidades que eu já morei. Depois não sei se o pessoal vai compartilhar a apresentação, mas uma das cidades que eu morei foi Belo Horizonte. E nessa cidade havia uma amiga da minha família que cuidava de mim para minha mãe ir trabalhar. E essa senhora eu ia para todos os lugares com ela, né? A dona Florinda, cozinheira tradicional do Mineirão, aprendi a cozinhar com ela e também com ela acabei determinando a minha profissão. Ela me levava para todos os lugares, inclusive aos domingos, que ela ia visitar o filho que estava preso em Ribeirão das Neves, né? O presídio de Ribeirão das Neves, conhecido por todo mundo, que é onde o goleiro Bruno ficou preso um tempo, né? E eu ia todos os domingos com ela e eu perguntava para ela: mas o que que a gente vem fazer aqui? E ela dizia: meu filho está aqui. Eu falei: nossa, mas assim, o que o seu filho faz aqui? Ela me respondeu: ele fez coisa errada e está aqui pagando pelo erro que ele cometeu. E eu falei para ela: mas como assim? Né? Como assim? Ela falou: ele fez coisa errada, ele também, mas pagando, para ele ver se ele toma jeito. Aí eu olhei para ele: mas como alguém toma jeito num lugar como esse? Gente, é um lugar que toda vez que eu lembro desse lugar, eu sinto o cheiro do lugar. Um lugar horrível, insalubre, totalmente deteriorado, muito triste, totalmente precário, na periferia de Ribeirão das Neves. E aí eu falei para ela: mas como alguém fica bom no lugar desse? Como alguém aprende algo bom no lugar desse? E ela disse: olha, você não sabe nada da vida. Eu tinha 8 anos de idade, mais ou menos, nessa época. Ela falou: não, você não sabe nada da vida, fica quieta. Mas aquilo ficou dentro de mim, eu guardei em mim, né? A vida passou e eu sempre observando a dona Florinda, uma mulher assim muito dinâmica ali do bairro, muito conhecida por todo mundo, até pelo fato da função dela de cozinheira no Mineirão, né? O estádio de futebol Mineirão, lá em Belo Horizonte. Era uma mulher sem sombra de dúvidas da política, né? Ela articulava para todos os lados para ajudar todo mundo. É uma mulher que eu admirei muito. Costumo dizer que ela fez o papel de avó, a avó que eu nunca tive. Enfim, passou, mudei de Belo Horizonte, passei por Rio Paranaíba, São Gotardo, Uberlândia, fui morar fora do Brasil, né? É isso já na faculdade, eu fui fazer um intercâmbio, né? E o intercâmbio não foi um intercâmbio assim da universidade, foi um intercâmbio que eu fui para aprender a falar inglês, né? Porque eu trabalhava em empresas e eu precisava ser fluente no inglês para ter melhores condições no trabalho, na empresa. E daí, lá nos Estados Unidos, eu me deparo com altos índices de criminalidade. Constantemente nos noticiários eu lia a respeito do envolvimento de adolescentes no crime. E eu fui em 2003. Em 2002 havia sido publicado um documentário do Michael Moore, Tiros em Columbine, que é a história de adolescentes que entraram numa escola lá de Denver e mataram vários colegas. E eu procurei saber o porquê, mas como, né? No Brasil a gente ouve dizer que é em função da pobreza, da precariedade, da educação, que os jovens entram no mundo do crime. Como explicar isso numa realidade tão bem organizada como os Estados Unidos? Segurança pública, e eu morava em Washington, D.C., na capital. Então, assim, segurança pública o Washington tem o metro quadrado mais vigiado do mundo. E eu falava: como que isso acontece? E eu comecei a perguntar para as pessoas, né? Por que que isso acontece? E quando eu vi, eu estava totalmente envolvida, eu estava conversando com professores, com pesquisadores, com pessoas da área que estudam criminalidade juvenil. E aí eu trouxe um monte de dados dos Estados Unidos, leituras, que eu não tinha aqui no Brasil. Eu já estava no terceiro ano de ciências sociais aqui no Brasil, mas eu não tinha essas leituras. Então eu trago para cá muitas leituras e começo a fazer a leitura no Brasil também. E daí eu concluo a minha faculdade com um estudo comparativo sobre o envolvimento de jovens no mundo do crime, um estudo comparativo entre Brasil e Estados Unidos e como que as duas nações,
O Brasil enquanto uma sociedade periférica e os Estados Unidos enquanto uma sociedade aí capitalista central, como que eles tratam? Né? Então eu verifico alguns dados, né, que o envolvimento do Brasil se dá muito em função da questão do tráfico de drogas. O tráfico de drogas acaba sendo uma alternativa, né, para que o jovem possa encontrar meios de sobrevivência ou um meio de se incluir nessa sociedade de consumo. Os Estados Unidos têm a questão do consumo, a questão das gangues, né, que os jovens não tendo uma estrutura familiar que os ampare, eles acabam tendo no grupo das ruas, das gangues, um meio de pertencimento. Então, não é uma questão de, eu pratico crime por uma questão de necessidade, ou por uma questão, não, é uma questão de pertencimento mesmo, de fazer parte do todo, né? E aí verifiquei a questão do envolvimento de negros, de latinos. Nos Estados Unidos eu tenho dados muito bem estruturados, mas no Brasil eu não consegui dados estruturados, né? E aí, gente, sem ver, quando eu vi, né, eu já estava totalmente imersa no universo de pesquisa acadêmica, de estudo. E isso tudo sem financiamento, sem bolsa, sem saber nem o que que era isso, né? Quando eu voltei para o Brasil, todo mundo tinha aquela expectativa que eu voltasse a trabalhar para empresas, né, com o inglês fluente, uma experiência fora, mas não. Quando eu voltei, eu volto pensando, poxa, eu preciso estudar. E é através dos estudos que eu vou ajudar o meu país, né? É no Brasil que eu quero ficar, é pelo Brasil que eu quero fazer. Isso não é demagogia, não é. Eu penso que é aquela coisa de raiz, né? Como eu falei no início. Acho que a minha mistura, eu me sinto uma brasileira nata mesmo, né? Eu me sinto a cara do Brasil. E acho que a gente tem isso enraizado, né? A questão de quem é meu pai, quem é minha mãe, quais são as minhas raízes, minhas origens. Eu penso, poxa, se eu nasci aqui, é aqui que eu preciso fazer a diferença, né? Mas com todas as dificuldades, pesquisa sem financiamento, a minha família não entendia porque a minha família precisava da minha ajuda enquanto trabalhadora. Eu sempre ajudei minha família, comecei a trabalhar muito cedo para ajudar. E entender que eu não iria mais trabalhar para ajudar, né, mas trabalhar para estudar, para fazer ciência em um país que ciência não é trabalho, né? Então isso foi um enorme desafio. Mas consegui, ainda assim, publicar, fazer algumas pesquisas, publicar artigos, até que eu entro na pós-graduação, né? Na Unesp de Araraquara. E entro no mestrado, e aí não tive bolsa de imediato, né? E porque são as articulações das instituições, eu já tinha um bom currículo acadêmico, com publicações fora do Brasil. Mas não era conhecida, né? Então a gente sabe muito bem como as coisas acontecem nos programas de pós-graduação. Eu entrei, eu não tive bolsa de imediato. Mas por um outro lado, eu achei bom, porque depois eu fui trabalhar na prefeitura de Araraquara num projeto para retirar jovens em situação de risco, de vulnerabilidade, que estavam praticando atividades de drogadição, trabalho ilegal no entulho municipal. E eu fui chamada para trabalhar, né, nesse projeto, e eu adquiri mais experiência profissional, né, para além do mestrado que eu estava estudando. E embora toda a dificuldade de levar um mestrado, levar um projeto dessa dimensão, mas eu aprendi muito, cresci muito, até que veio minha bolsa, né? Então finalmente veio minha bolsa no ano de 2009. Aí eu tive um ano de bolsa, concluí o mestrado. E pensei, poxa, eu não vou continuar para o doutorado, porque eu preciso trabalhar, sempre aquela preocupação de manutenção, né? Fui estudar para concurso público, e imediatamente eu passei num concurso da Fundação Casa, do estado de São Paulo. Aí fui trabalhar na Fundação Casa e organizar minha vida, né? Casa, um meio de vida, sempre aquela preocupação, como que eu vou viver, né? E aí fui trabalhar e depois acabei me casando, me tornando mãe, e foi um tempo que eu dei para a maternidade, né? Também novamente sozinha numa cidade estranha, não tinha rede de apoio, né? As mulheres sabem o quanto é desafiador a gente trabalhar, estudar e filho e sem rede de apoio.
Então, eu parei um tempo os meus estudos sobre os jovens, mas nunca, né, os estudos, sempre estudando, né? Estudando sobre maternidade, sobre filhos. E aí a pós-graduação foi aumentando, porque a gente vê quando a gente se torna mãe, quanta coisa que a gente nem imagina, né? A gente paga a língua com muita coisa. Então, realmente, a gente ganha uma titulação extra aí quando a gente se torna mãe. Em 2018 que eu volto para a universidade, minha filha já estava maiorzinha, né? E aí eu vou para o doutorado e aí pensando, eu preciso estudar políticas públicas. Mas aí eu pensei, eu não quero fazer os apontamentos, a crítica ao sistema. Não que eu não critique, lógico, a gente sempre critica, mas o meu olhar para o doutorado é quais são as saídas, quais são as soluções apontadas pelos próprios jovens que passaram pelo conflito com a lei. Então, no doutorado, eu estudo jovens que se recuperaram do sistema de socioeducação. E são eles que estão me trazendo, né, uma série de informações. E aí eu também estou ouvindo trajetórias de vidas. E eu estou entendendo quanto que toda a minha formação tem total relação com a vida desses jovens, né? O fato de sermos eternos imigrantes em busca de lugares, de oportunidades. A questão de negro, de ser mestiço, de ser das classes menos favorecidas, a questão da educação mais tardia, né? Eu entrei na faculdade bem mais tarde. Então, eu comecei a entender um monte de coisas, como que o meu caminho, a minha formação toda se cruza com o caminho de formação, desses jovens. Né? Então, é realmente o que eu estudo, o olhar que eu tenho para esses jovens tem profunda relação com a minha história, com todos os desafios que eu tenho atravessado, né? Ainda atravesso para poder estudar, né? E para trazer como que a gente entende o jovem, né? E eu sempre me perguntei, mas de onde vem esse olhar? Como que eu vou debater com pessoas no momento? E eu faço doutorado para isso, né? Eu estudo para isso, para debater, para defender essa categoria social. Pessoas que dizem que são a favor da redução da maioridade penal, que bandido bom é bandido morto, que esses jovens não têm solução. Então, o fato de olhar para eles e ver o quanto tem identificação com a minha história, assim eu construí esse olhar, né? Para que eu possa, defender algo que eu acredito, né? Então, brevemente, assim é isso, né? Mas a gente vai continuar. Tem mais aí a respeito dos conceitos, né, que a gente trabalha nos nossos estudos. Muito bom. Inclusive, nós queremos continuar te ouvindo. Vamos interromper o menos possível, né? Porque o tempo vai ser pouco para tanta informação e tanta formação que você está nos ajudando a ter, né? Essa troca de diálogos, ela faz isso. Ela nos enriquece, Exatamente. né? Mutuamente. Eu quero agradecer aos nossos espectadores que já estão aí colocando alguma coisa no chat, o Marcelo, a Adriene. O Marcelo mandou um boa tarde para nós Boa aí, tarde, Marcela, Adriene, boa tarde. Adriene, que tem um símbolo lindo aqui do Corinthians, coisa mais maravilhosa. A Dulce Boa tarde. também. Aí, ó, o Marcelo falando de Araraquara, Simone, ó, continuando os valores. Marcelo, que bom. Deve estar Obrigada, lá no Adriene. barzinho, né? Assistindo lá no bar. É dozinho o Você está lá no barzinho, barzinho assistindo a live, isso mesmo. É isso né? Valeu, mesmo. Adriene. A Dulce, Obrigada, dando Dulce, muito parabéns. obrigada. Adriene, o projeto seu é lindo, de fato, é inspirador, inclusive, para as nossas ações, né? Ela traz uma pergunta aqui que eu já vou trazer você para responder. Estou falando muito, Tá bom. inclusive. Como que a Qual a sua tese pode tese? ajudar professores da escola pública? Então, Adriane, muito importante. Adriane, a pergunta que eu mais faço, que eu tenho trabalhado, é como que a gente constrói o nosso olhar sobre os problemas sociais, sem parecermos ingênuos, românticos, que eu já fui chamada de tudo isso, de ingênua, de romântica. Mas que bom que nós temos pares que já pensaram o que a gente pensa hoje há 100 anos atrás.
né? Há décadas e décadas atrás. Eu não sou a pioneira. Tem muita gente que já pensou e que foi taxado como pessoas iludidas com a realidade ou descomprometidas, e não é essa a questão. À medida que a gente olha para as pessoas, né? E como que a gente olha? Primeiramente, como que se dá a construção desse olhar? Quando a gente fala de olhar, primeiramente, fala olhar, o que que vem à mente? O órgão, né? Os olhos, o órgão sensitivo da visão. Cada um de nós enxergamos o mundo de uma maneira, a maneira que foi apresentado para nós os signos e significados. Então, o mundo, para cada um de nós, ele tem uma visão. Então, a gente, quando fala de olhar, a gente se dirige à sensibilidade de cada pessoa. Olhar, cada um tem o seu. E o que que nós podemos fazer, né? Nós podemos, se nós temos um olhar mais sensível para a realidade, e eu sempre me perguntei, como construiu esse meu olhar? Será que foi a partir de uma visão romântica? Não foi de uma visão romântica, foi de uma história, não é? Eu tenho muita preocupação com a questão dos negros, principalmente das mulheres negras, mas para mim, Simone Loyola, não faz muito sentido, de repente, eu entrar num discurso de que a mulher negra é uma vítima total da história. Ela não é, ela é resiliente, ela tem força, ela é força da história. Então, eu preciso buscar essa força que me constituiu para que eu acredite nela e possa despertar essa força no outro, né? Porque a construção do outro, a construção desse jovem que está nas escolas públicas, os jovens periféricos, empobrecidos, os jovens em situação de vulnerabilidade, eles precisam de reconhecimento, de pessoas que tenham um olhar que entenda quem eles são, que eles têm os valores deles dentro daquilo que eles são e não como eles deveriam ser. Nós, professores, não podemos olhar para os jovens, ah, ele tem que ser assim, o modelo é eurocentrado. Não. Cada população, cada indivíduo, ele é o universo que o constituiu. E ponto. E esse universo que vai dar a contribuição dele, esse micro-universo que vai dar a contribuição dele para o macro-universo. Como que é isso na prática? É olhar esses jovens com toda a atenção, como eles são, e ouvir. A mesma forma que vocês perguntaram para mim, como a Simone Loyola chegou até aqui? Perguntar para esse jovem, como que você chegou até essa escola, né? Quem é você? De onde você vem? Quem são seus pais? Seus irmãos, o que que você acredita? O que que você gosta? O que que te constitui? Todo mundo, gente, quando. E as relações humanas são essas. As relações, elas demandam reciprocidade. E a reciprocidade, ela vem de algo que a gente dá e a gente sente que recebe algo em troca. Então, se você olha para alguém, você espera o olhar de volta. Se você fala com alguém, você espera essa fala de volta. Mas só isso, professora? Só, mas pasme, tem muita gente que não faz isso. Quando faz, quando olha, quantos professores que chegam no primeiro dia de aula e ele já fala: aquele vai passar, aquele não vai passar, esse vai para frente, esse não vai. Não é assim. Cada um aprende de uma maneira, cada um tem sua capacidade cognitiva de entender o mundo, de interpretar o mundo, de criar. Né? Nós vivemos uma diversidade, nós precisamos dar valor a essa diversidade e não a um projeto de educação que diz que todo mundo tem que seguir um padrão qual não foi construído com bases e fundamentações na nossa realidade. Nós que estudamos educação, as origens da educação, nós sabemos que o projeto educacional do Brasil não foi pensado dentro do Brasil, foi trazido de fora, para cá. E não que nós sejamos incapazes de assimilar. E tanto é que muitos de nós assimilamos o projeto externo de educação. E fazemos, inclusive, muito melhor. Mas por que não perguntam para nós como que nós aprendemos a realidade?
Eu aprendi, né? Por que que eu trago a minha história? Eu aprendi sobre a vida mudando de um lugar para outro, conversando com uma pessoa e outra, né? Visitando aqui, visitando. Foi assim que eu aprendi. Eu sempre me trago, não numa situação, num sentido assim de egocentrismo, não, de longe disso. Mas é como a gente tem que dar contribuição realmente naquilo que a gente acredita, que a gente tem bases e fundamentações, né? Eu lembro que na minha adolescência eu falei pro meu pai, falei, pai, sabe que eu tenho um sonho? Eu morava em São Gotardo. São Gotardo eu morava. Pai, eu tenho um sonho. Qual, minha filha? Estudar fora do Brasil. Eu gostaria muito de estudar fora do Brasil, aprender outro idioma. Aí minha mãe e meu irmão riram de mim. Falei, coitada, mas ela não pode estudar nem aqui. A gente mal tem condições de ajudá-la a estudar aqui. E eu guardei, gente. E eu fui estudar fora do Brasil. Fui para fora do Brasil, fiz meu intercâmbio. Eu tive uma vivência dentro dos Estados Unidos que eu tenho certeza que muita gente que sai de classes muito bem, né, amparadas economicamente aqui no Brasil, não vive a experiência que eu pude viver. Fui para lá como babá, né, trabalhei como babá em troca do pagamento dos meus estudos lá, né. Então, assim, era uma família que realmente me deu todo o suporte, todo o amparo para eu poder estudar, e lá que realmente eu dinamizei tudo aquilo que eu pensava sobre o Brasil, sobre os jovens, sobre o envolvimento de jovens com o mundo do crime, né? Então foi o meu caminho, muito diferente, né? A maneira que eu publiquei artigos fora do Brasil é muito diferente do que a maioria dos cientistas publicam, né? Então, cada pessoa tem o seu caminho. A gente precisa olhar para nós, como que é o nosso caminho? Como que eu me constituí? Como que eu cheguei até a universidade? Como que eu cheguei até os meios de comunicação? Como eu cheguei até uma instituição? Como eu cheguei aqui? E o que que tem em mim que eu posso dar de contribuição para esse jovem, que é um sujeito em formação, né? O jovem, ele vive uma situação que ele não é criança mais, mas ele não é um adulto ainda. Ele não é mais protegido como é uma criança, mas ele ainda não consegue se proteger, se garantir como um adulto. É uma situação de transição muito grande, né? Ao mesmo tempo que ele tem a impulsividade dele, ele tem a insegurança, né? Ao mesmo tempo que ele tem a criatividade, ele tem a imaturidade. Então, ele vive ali os opostos. E como que. Como que esse ser que está em transição, ele vai fincar os dois pés no chão e se constituir com todos os problemas que rondam a situação do jovem? Porque o jovem, aí vocês, eu não coloquei aí no texto uma idade específica. De qual idade que eu estou falando? Eu não estou falando de idade. Estou falando de jovens. Até porque os teóricos das ciências sociais não trabalham com a idade cronológica. A gente trabalha com uma situação de assim, fase da vida, né? Por quê, gente? De repente, se eu vou conversar com um jovem de classe média alta, às vezes ele com 18, 19 anos, ele se comporta como uma criança de 10 anos. Ele precisa que o pai e a mãe levem ele para todos os lugares. E se eu for conversar com um jovem, às vezes, de uma situação, um jovem estudante, trabalhador, que precisou de ajudar a família desde pequenininho, com 18, 19 anos, às vezes ele já é pai de família. Ele já assumiu uma responsabilidade, né? Então, não estamos falando aqui de idades. Nós estamos falando de sujeitos que estão em crescimento e desenvolvimento e que passam por situações diversas, né? Situações sociais. A relação com a família, se ele tem uma família que o deu suporte, amparo ou não, ou se é uma pessoa que precisa dar amparo e suporte para sua família, né? Mas o que é comum em todos é que eles ainda estão em crescimento, eles ainda estão em desenvolvimento. Não interessa se ele é um jovem ali que sempre teve o pai e a mãe fazendo tudo por ele, né? A família toda amparando, e que às vezes ele pode ser visto como um privilegiado porque ele tem pai e mãe fazendo tudo para ele. Mas sempre tem o outro lado da moeda,
Porque quando a família investe no presente, ela tem grandes expectativas no futuro. E esse jovem tem a pressão dos pais determinando que ele tem que estudar curso A, curso B, curso C, que ele tem que ter ascensão social, que ele tem que ter status, que ele tem que ir para a universidade e tal. E a pressão é tão grande sobre esse jovem que ele não tem espaço para liberar quem ele realmente é. Ele não tem voz para dizer, é esse o rumo que eu quero tomar. E ele acaba sendo prejudicado também, tanto quanto um jovem que às vezes desde cedo, desde criança, desde a infância, já trabalha para ajudar a família, dá todo um suporte para a família, mas esse também, que trabalha para ajudar a família, talvez não teve oportunidades de estudo, né? Teve uma formação totalmente aí prejudicada em função de dar um amparo precoce à família, não quer dizer também que ele seja um emancipado. Não quer dizer. Porque tudo que ele ganha, todo o tempo que ele investe para o crescimento dele, para a formação dele, é dedicado para ajudar a família. Ele também é CCA. Então, notem que quando a gente fala da situação de jovem, a questão da emancipação, da liberdade, é cerceada. E aí que vem muitos dos problemas com a juventude. Né? Muita gente fala, ah, jovem é problema, jovem é rebelde, jovem, porque, gente, é um momento, né? O pessoal fala até aborrecência, né? Dá muito trabalho, não sabe o que quer, tá em crise, vem muitos problemas, né? Problemas de ordem pessoal, problemas de ordem profissional, insegurança, incerteza, porque ele não tá conseguindo corresponder às expectativas da família. Muita angústia em relação ao futuro, porque ele sabe que ele não está se preparando para ter um bom desenvolvimento futuramente, né? Então vem uma situação de incerteza muito grande. E aí começam a vir os problemas, muitas dúvidas. Ao mesmo tempo que ele está descobrindo o seu corpo, descobrindo a sua sexualidade, se relacionando com o próximo. Muitas dúvidas, qual caminho seguir, qual que é o certo. A busca por um grupo de identificação. Por vezes não tem essa família que é o suporte, né, que dê essa sustentação, que ao mesmo tempo pode ser uma sustentação, mas pode ser também uma pressão muito grande sobre esse jovem. E são muitas as questões, gente, muitas as questões. É quando vem, é o período que vem os envolvimentos com álcool, com droga, com gravidez na adolescência, que é um grande problema em todos os países, em todas as nações, inclusive nos países desenvolvidos, né? Questões de suicídio que está aumentando cada vez mais, eu coloquei alguns dados aí na minha apresentação. São várias questões que a sociedade fica sem saber o que fazer com esse jovem, seja ele de classe média alta, de uma classe, ou seja ele realmente um jovem, né, sem nenhum amparo, sem nenhum suporte. Né? São jovens que estão tendo mortes precoces, né? Ou a morte, o genocídio por parte do próprio Estado, que por vezes, quando falta família, o Estado ele assume essa função de provedor, de cuidador dessa juventude, e muitas vezes ele acaba eliminando essa juventude. Ao invés do enfrentamento dos desafios, procura eliminar. Essa é uma realidade, os dados não nos deixam mentir. Né? E por um outro lado, jovens que se sentem pressionados, sozinhos, né? E que acabam ceifando a própria vida. Isso tem crescido muito, é o suicídio, já falei, né? Então são várias as questões que envolvem essa fase da vida. Ela não é uma fase tranquila. Ao mesmo tempo que ela não é uma fase tranquila, né? A qual a gente deve olhar com muito carinho e pensar sobre ela, né? Ela é também a fase das grandes expectativas. É onde está a esperança, porque é onde está a possibilidade de renovação. Por mais que haja aí as pressões para o que se deve ser esse jovem, mas é sobre os jovens que estão as nossas esperanças de que haverão mudanças. Né? De que existe toda uma trajetória de vida pela frente.
diferente, né, de nós aí que já estamos chegando aos 50, não que, né, a juventude ela está se estendendo, né, cada vez mais 50, 60, a gente ainda está muito jovem, né, a gente está com muita energia, a expectativa de vida aumentando, a gente tem realmente mais energia, mas enquanto jovem, né, você enterra a idade, realmente você tem toda a trajetória pela frente para que você possa reconstruir a vida. E volto a dizer, para nós professores, o que a gente mais precisa fazer é olhar para a nossa história, para a nossa trajetória e compartilhar. Não só dar, mas também se interessar pela trajetória, pela história do outro e construir caminhos, né? Refazer caminhos. Surgiu uma pergunta agora que eu não consegui ler. Alguém pode ler para mim, por favor? Humberto, de colocar para nós novamente. É isso Olhar, mesmo. muito obrigada, Luciana. E o que nós precisamos, Luciana, é pensar, é refletir, né? Qual que é a questão, gente? Às vezes, e a gente está vivendo muito isso, né? As pessoas estão muito perdidas, olhando para o nada, para o indefinido, ou olhando para as telinhas, né? Procurando um motivo para a vida. Quando na verdade é um mergulho para dentro de nós, das nossas histórias, das nossas raízes. Eu gosto muito das teorias sistêmicas desenvolvidas na parte oriental do mundo, né? Eu gosto muito, bebo muito nessa fonte, né? Que é o fato de nós reverenciarmos os nossos antepassados, nós olharmos para as nossas raízes. Quem somos? Não é quem eu deveria ser. Todo mundo tinha uma expectativa sobre a Simone Loyola. Não foi fácil frustrar essas expectativas, mas eu busquei olhar, poxa, quem eu sou? Né? Por que que eu vim nesse espaço para dar essa contribuição? Aí muita gente pode pensar, professora, mas e as expectativas? Né? O desemprego está alto, a gente tem que pensar na manutenção da vida, a questão da violência urbana, da segurança, né? Como pensar tudo isso? À medida que a gente encontra o nosso caminho e a gente se olha como parte integrante do todo, que a gente é continuação daqueles que vieram antes de nós e que aqueles que estão vindo depois de nós darão continuidade a nós, a nossa responsabilidade muda. Muda. A gente não faz só pelo que ganha, a gente faz pela responsabilidade de ser. E consequentemente, as coisas vão acontecendo, as coisas acontecem, né? As oportunidades vêm ao nosso encontro, né? À medida que a gente começa a dar respostas, a gente começa a dialogar com isso todo, as saídas para as situações, elas começam a acontecer, né? E são muitos, por isso que nesse momento da história, eu resolvo olhar para os jovens egressos do sistema socioeducativo, jovens que passaram pela criminalidade. Gente, não existe estatística. Por quê? Existe um mito, não é só mito, tá? São produções científicas que teimam em bater na tecla da incidência e da reincidência. Que uma vez que o jovem entra nesse ciclo de transgressões, de incidência criminal, ele nunca mais sai. Na própria ciência, são esses os dados que aparecem. Nós não temos dados que mostram a recuperação, a resiliência, a superação. E eu busco esses dados. E eu busco não de maneira estatística, porque não vai ser fácil encontrar isso, né? Eu busco de maneira qualitativa, pelo relato das trajetórias, pelo relato das vidas, pessoas reais que mostram seus exemplos de superação. Né? Como que elas conseguiram superar a uma lógica que diz que as coisas são de um jeito e na verdade não, né? Quando a gente busca. É isso. Nossa, bom, gente, vamos trocar, não sei, vamos conversando. Nossa, você está falando que a gente está aqui, né, Alexandre? Bebendo de muito Estou conhecimento, ainda voando mais nas do nuvens, sucesso. conhecimento, mas o afetar-se, o deixar sentir-se, né? O colocar-se no lugar do outro, né? Claro que é um exercício, a gente não fica concretamente no lugar do outro, mas quando a gente faz esse exercício, a gente deixa se afetar, né? E
claro, com muito estudo, muita pesquisa, mas, sobretudo, muita sensibilidade, porque essas coisas precisam estar conectadas, né, para não repetir aquela ciência instrumentalista que acaba dando mais importância no objeto científico que no ser humano, né? Ou tratando o ser Isso. humano como uma mercadoria, um objeto apenas de estudo, sem realmente se afetar com ele. Eu quero cumprimentar, aproveitar o um momento aqui, né? Cumprimentar o professor Dagoberto, que mandou uma mensagem aí, um boa tarde para nós. Eu vou falar rapidamente, porque nós temos que escutar a Simone e continuar tendo mais conhecimento. Eu estava na universidade, meio perdido, meio deslocado, né? A gente entra na universidade, parece que não é o mundo para a gente, sobretudo nós afrodescendentes, né? A gente rompe com uma série de barreiras e temos nossa identidade historicamente fragmentada, né? Ou deslocada do seu sentido de pertencimento. E foi numa palestra dele, lá no Bloco 3Q, da Universidade Federal de Uberlândia, quando ele vai mostrar aí África, a África que nós não tivemos a oportunidade de conhecer nos bancos escolares. Foi lá que eu comecei, foi a partir dessa fala dele que eu me afetei ao ponto de encontrar meu lugar. E aí depois fui para o NEAB, né, no Estudos Afro-Brasileiros. Fui aluno do professor Dagoberto no curso de especialização do NEAB. Então eu fico muito agradecido pelo trabalho que ele fez. E já, né, aproveitando que está em público, né, que se ele falar não em público, a gente passa um mico em público, né? Já convidando ele para estar aqui conosco também no programa Desnaturalizando, porque ele também tem muita pesquisa e conhecimento para passar para nós, viu, professor? Você já está aí em público, convidado. Alexandre. É interessante que eu vou ser bem rápido também, é que na última fala da Simone, quando ela falou da reincidência, eu lembrei de Foucault, que falava sobre esse fracasso. Ó, aceitou, olha que beleza. Sobre o fracasso do sistema prisional, porque ele não enxerga uma ótica teórica, primeiramente. Ele só enxergou uma ótica prática e, a partir disso, só foi amontoando essas pessoas lá sem olhar minimamente para aquilo que essas pessoas são mesmo, né? Sem esse olhar afetivo e sem esse olhar que deve ser caracteristicamente humano, né? Então, é muito importante a gente mudar esse tipo de olhar para que esse sistema carcerário ele esteja numa ótica de mais jurídica do que política, religioso e tudo isso aí que entranhou dentro desse sistema e se transformou falha, porque viram sim. Exatamente. Entrando mais especificamente já nessa questão do jovem, boa tarde, Isabel Milaneto, minha querida amiga, muito obrigada. Professor Dagoberto, boa tarde, convidado já aí, né, para participar, com certeza vai trazer enormes contribuições aqui para o canal, né? Então, entrando mais especificamente nessa questão da juventude privada da sua liberdade, né, como se diz, uma vez existe. Dados que mostram que uma vez que eles entram no sistema prisional, no cárcere, nunca mais ele sai, ou a vida dele está ceifada, não tem outras possibilidades. Eles passam a ser apenas números, dados estatísticos, né, instrumentos de pesquisas, e deixam de ser seres humanos, pessoas. Mas nós encontramos pessoas que saem desse sistema, né, e conseguem reconstruir as suas vidas. Infelizmente, eu digo infelizmente, porque deveriam sair desse sistema por meio de políticas públicas voltadas para interesses públicos, interesses da população que está nesse cárcere. E não, é uma população que sai do sistema e eles, os que conseguem, os que têm conseguido sair desse ciclo, eles têm demonstrado saídas quase que individuais, sozinhas, né? Têm buscado, às vezes, com seus familiares, com grupos religiosos, saídas para a sua situação. E aí que geram outras crendices populares, né, de que e aí não, né, de que somente a religião salva, de que somente o caminho, e não é bem isso,
Né? A religião, religar, tem que estar em todos nós. E a gente está... O que é a questão do jovem? Ele perdeu a conexão do coletivo, do público, da política pública. Então, entrando mais especificamente aqui na questão de política pública, daquilo que é de interesse do todo. A gente precisa discutir, abrir discussões no sentido de que nós precisamos nos interessar pela política, pelas discussões que é de interesse do todo, independente, gente, das crenças de cada um. Independente no que aquele... É pensar que nós somos um todo integrado e que o bem-estar, o meu bem-estar, depende do bem-estar do próximo. E qual a preocupação com a juventude? Gente, a população de jovens mundial hoje ela é de 1,8 bilhões. É quase um quarto da população mundial. É o nosso futuro. Se esses jovens quebram, não conseguem ir adiante, acabou a humanidade. Acabou. Entendeu? Então a gente tem que entender que olhar não só para a juventude, para todas as gerações, mas essa preocupação com a juventude, ao pensarmos políticas públicas voltadas para a juventude, é que essa categoria social ela precisa se desenvolver com qualidade. Independente do que ela acredita, onde ela esteja, é preciso ter políticas voltadas para o desenvolvimento humano dessa população carcerária, privada da liberdade. Pela socioeducação, ou se ela estiver num sistema penal já que é para adultos, é necessário o olhar que acolhe, que busca querer saber. Quem é você? Para além, e quando, né, eu que já trabalhei no sistema de privação de liberdade, os detentos, quando chegam lá, eles chegam lá com o código do ato infracional que eles cometeram. Ah, aquele lá é 154, aquele é 155, aquele é 171. Né? E aí, quando você fala que aquele é 155, 154, morreu, gente. Você está adjetivando, você está qualificando. A mesma coisa quando fala que ele lá é um drogado, é um maconheiro, é um perdido. Não. Ele pode estar passando, sim, por essa situação de transgressão, de vício em drogadição, em alcoolismo, de tráfico. Ele pode estar passando por isso, mas ele é algo a mais. Ele nasceu de pessoas assim como cada um de nós nascemos. Saiu de um lugar, assim como cada um de nós saímos. E quando a gente para ouvir essas histórias, são histórias incríveis. Que a gente pensa que a gente está fazendo um favor para eles. Mas seja esperta. Cada vez que você para ouvir a história de alguém, quem ganha é você. Você aprende. Você enriquece. Você ganha segurança. Você perde o medo. Por que que a sociedade estadunidense, né, economicamente central aí, é a nação do medo? Todo mundo morre de medo. São individualistas. Um quer saber do outro. Morrem de medo. Né? E a pior coisa é viver com medo, viver inseguro. Então, cada vez que a gente se interessa pela história do outro, a história do próximo, a gente troca, a gente ganha segurança, a gente ganha força. A gente aprende. A gente se desenvolve, a gente se relaciona, a gente amplia as possibilidades. Lembra do que eu falei? Mas quando você fala assim, mas professora, como é que eu vou viver? Eu vou viver de educação? Como é que minha vida vai ser? Né? É ouvindo, é interagindo. A troca com o próximo é uma possibilidade da gente também estar bem com a gente mesmo. Eu estou vendo que o horário está bem adiantado, não sei que horário que vai terminar, mas o Daniel quer falar alguma coisa, Alexandre, eu não quero extrapolar o horário. Nós estamos gostando bastante de ouvir, né, Alexandre? Claro que nós somos um pouco falantes, né, Alexandre? Um tiquinho, assim como fala aqui em São Gotardo, né? Que quando é pico pouquinho, eles falam assim, um tiquinho, né? Mas eu tenho uma questão final, né? Claro que o nosso horário é até às 18, passa um pouquinho de vez em quando. E no seu caso, a gente vai ter o prazer de passar um pouco do tempo, porque o conteúdo é maravilhoso, é belo, é inspirador.
Eu queria pensar com você, e você tocou na questão das políticas públicas. Nos últimos 10 anos, por exemplo, porque se a gente pegar o período atual do amigo do Alexandre, nominável, a gente não deve ter avanço, aliás, é retrocesso. Mas pensando a partir do ECA, né, e da implementação de políticas públicas aí pelo governo federal e, claro, estadual, claro que você não vai dar conta de responder tudo, porque por causa da amplitude da pergunta, é possível pensar em avanços concretos nas políticas públicas para os jovens na situação que você pesquisa e estuda, ou não? Ou ainda estamos engatinhando nesse aspecto, né? Igual eu disse, os últimos anos são tenebrosos em vários sentidos, provavelmente na questão da recuperação do jovem, das oportunidades para os jovens. O retrocesso deve também acontecer. Como que você percebe, né, nesses estudos que você fez, essas políticas públicas para a juventude e se houve ganho efetivo ou temos muito o que conquistar para frente? Daniel, quando a gente olha para toda a história da questão da juventude, principalmente a juventude privada da liberdade, essa juventude numa situação mais crítica, numa situação de vulnerabilidade, a gente precisa ser realmente muito crítico. De fato, Daniel, se olharmos por toda a história, nós tivemos avanços. Nós tivemos, ao menos no papel, né, o SINASE, que é a legislação específica para jovens sobre o cumprimento de medidas socioeducativas, né, para jovens que estão privados da liberdade. O SINASE ele é publicado em 2006 para avaliar o Estatuto da Criança e do Adolescente. O Estatuto da Criança e do Adolescente de 1990. Até 1990, nós tivemos o quê? Uma dualidade de legislação. Né? Nós tínhamos uma legislação para os jovens que têm um amparo familiar e nós tínhamos uma legislação para aqueles jovens que não tinham um amparo familiar, que eram aqueles cuidados pelo Estado, tutelados pelo Estado. E viemos de um histórico de repressão, de tortura dessa população que não tinha uma família que os assistia, né? E aí nós temos o Estatuto da Criança, é uma conquista. O Estatuto da Criança e do Adolescente, que unifica essas leis, né? Então, o Brasil, em termos de legalização, ele tem um dos estatutos melhores desenvolvidos do mundo. Pode ser que ele ainda está engatinhando na prática, mas a gente percebe grandes avanços. Por exemplo, eu comecei a estudar legislação para jovens em cumprimento de medidas punitivas ou do crime nos Estados Unidos. E os Estados Unidos são 51 sistemas jurídicos. São 50 em cada estado sem o seu. E, gente, e muita gente fala que lá é avançado. Em 2003, tá? Que foi abolida a pena de morte para crianças e adolescentes. No Texas. O Texas tinha pena de morte para criança e adolescente até 2003. E devido à pressão internacional, isso mudou. O estado do estado do Colorado, em Denver, que foi um dos estados que eu pesquisei, tem prisão perpétua para criança e adolescente até hoje. E o que que esses jovens dizem? Eu cometi crime. Se eu sair daqui, eu vou cometer de novo. Não interessa que eu vou ser punido. Porque eu sei que as leis desse país não são feitas para mim. Ou seja, já é comprovado de que existe uma conscientização, que a legislação não é para proteção das pessoas. A legislação é proteção de interesses de alguns grupos. Em relação ao Brasil, nós conseguimos colocar pelo menos um debate, uma discussão, um texto de lei. Que quando vem o relatório do SINASE em 2006 e faz uma análise, o SINASE traz a realidade. Pouco avançamos em termos práticos. Né? Ainda há muito o que se fazer. Muito mesmo. Há muito o que se construir. Mais de 2006 a 2000, aí foi dado um prazo para todas as instituições se enquadrarem nas diretrizes do SINASE.
Então, foi dado um prazo. Aí, em 2012, o SINASA se tornou lei. E as instituições tiveram que se reconfigurar. Então, antes, gente, os jovens, eu lembro, tenho fotos das minhas primeiras pesquisas, que com essa juventude foi em 2000, as primeiras pesquisas aqui no Brasil foi em 2004. Gente, eram verdadeiras prisões que pareciam masmorras. Hoje nós já temos centros de internação com o caráter de escola, de casa. O ambiente melhorou. Já é um ambiente de maior salubridade. Existe qualificação do pessoal que trabalha com esse público. Há muito que se fazer ainda. O que que mas percebe que tivemos avanços? Porque as coisas não mudam, as questões humanas, gente, elas não são práticas, assim como as questões de exatas, né? Você vai ali, faz um cálculo. Eu costumo dizer que a gente foi à Lua, mas a gente não consegue atravessar até o coração do próximo. A gente não consegue se relacionar bem com o coração do próximo, mas a gente foi à Lua facilmente. É claro, teve os desafios, mas já conseguimos. Há muito tempo ir à Lua, mas não conseguimos ir ao coração do próximo. E ainda estamos longe disso. Ainda estamos. Por isso que estamos aqui conversando. Por isso que estamos aqui dialogando. Jogando a nossa sementinha. Porque quando existe um canal como esse, que abre para nós, jovens, para uma mulher negra falar da pesquisa dela, isso já é um avanço. Né? Então. Ainda há muito que se fazer em termos de tratamento, de relação com o próximo, para que esse próximo possa se perceber valorizado dentro do que ele é, não do que ele deveria ser. Entendeu? Agora, os últimos anos, eu costumo dizer, e eu tenho perdido medo de falar isso, né? Antes eu falava assim, quatro paredes com pessoas que eu confiava demais. Mas hoje eu estou cada vez mais criando assim coragem de falar, porque eu estou constatando, tanto pelas leituras quanto pelas pesquisas. O nosso presidente, Jair Messias Bolsonaro, é isso? Ele é assim, desculpe, né, o palavrão, né, assim, mas ele é, não vou falar o palavrão, mas ele é algo muito ruim, necessário. Necessário. Porque, gente, não é de hoje que nós, principalmente, eu vou falar só um dado, nós jovens negros estamos na universidade e não temos espaço, não temos vez. Então, quando ele chega do jeito dele e ele despeja todo o vocabulário pejorativo dele em cima da universidade, a universidade não é democrática. Não é. Entende? E o que eu vejo? Eu vejo intelectuais, eu vejo grupos de cientistas reproduzindo a lógica burguesa capitalista dentro da universidade. Desculpe, mas é isso que a gente, nós que chegamos pelas vias de todas as dificuldades, que a universidade não era o lugar para nós estarmos. É claro que eu sei muito bem que o nosso presidente não fala isso preocupado com a gente, tá, gente? Ele espertamente, ele pega uma fala da grande massa da população indignada, porque não chega até essa população as discussões que nós, por exemplo, que somos das áreas de humanas, fazemos. Não chega à população. Gente, não é porque eles não querem. É porque existe um fosso mesmo, tanto do vocabulário que se estabelece nos meios acadêmicos, como das ações. As pessoas fazem dissertações, teses, vai lá, pesquisa e sequer convida o seu pesquisado para assistir à sua defesa. Sequer chega e fala: ó, vou te dar um exemplar da minha pesquisa, se você vai ler ou não, ou chega e conversa com a pessoa sobre o resultado da pesquisa. A grande massa da população não tem acesso ao que é produzido pela ciência. Entende? Então, às vezes, esse mal necessário que está entre nós, de certa forma, ele está colocando abaixo essa falta de demagogia, essa falsidade, sabe? Essa hipocrisia.
Né? Então, nós mesmos, eu e Daniel fizemos faculdade juntos, tivemos professores que realmente eles selecionam lá no primeiro dia de aula aqueles alunos que eles vão dar todo o apoio para ir para uma pós-graduação, que vai ser algo aí no meio da ciência. Não reconhece o conhecimento produzido nos meios populares. Né? Então, eu diria que essa travessia, esse deserto que a gente está atravessando, está servindo para a gente pensar sobre muita coisa. A gente a repensar. Principalmente a ciência, ser mais acessível, dialogar com a população. É um avanço também. É um avanço também. É uma questão de olhar. É uma questão assim, como que nós nos construímos em meio a tudo isso? É isso, gente. Pode brigar comigo. Nossa, não é briga, não. Vou trazer a questão do professor Dagoberto, né, para a gente estar fechando o nosso programa. Simone. Perfeito. Como que você está articulando a prática com a teoria? Como, quando e onde ocorrem as suas entrevistas com os funcionários da Fundação Casa, os egressos da Fundação Casa? Bom, professor, articulação da teoria e prática. Primeiramente, antes, até em função da minha trajetória de formação, eu não fiz leituras e fui a campo. Eu, primeiramente, desde o meu começo, eu fui a campo, ouvi as pessoas, e à medida que elas foram me dando respostas, eu fui procurando livros que falavam a respeito daquilo que elas estavam falando comigo, né? Então, a partir disso, é que eu entendi o conceito de adolescente, autor de ato infracional. Foi a partir disso que eu entendi o conceito de jovem. Então, foi a partir das falas dos meus entrevistados, das pessoas às quais eu interagi, é que eu comecei a buscar livros que falavam a respeito. E aí eu descobri que, gente, já tem pessoas falando disso há muito tempo. Autores que a gente precisa retomar, que a gente precisa trazer importantíssimos, clássicos, né, trouxeram importantes contribuições e que a gente não deu ouvidos, né? E aí eu passei a fazer um diálogo entre esses autores que eu li, as pessoas que eu entrevistei e eu, como se estivéssemos todos sentados numa mesma mesa. Eu, Nancy Fraser, Michel Foucault, Pierre Bourdieu, os jovens, os adolescentes, egressos, todos conversando. E eu escrevi, a minha tese é um bate-papo, para que todos possam entender, para que seja acessível a todos, né? O locus de pesquisa, eu havia proposto a pesquisa inicialmente a pesquisa no estado de São Paulo. No começo de tudo, a minha pesquisa se deu em Washington, capital dos Estados Unidos, depois em Denver, no estado do Colorado, depois em Uberlândia, Minas Gerais, e aqui, depois eu pesquisei o estado de São Paulo em Araraquara. Mas a própria Fundação Casa fez um pedido de fazer uma pesquisa de todo o estado de São Paulo, ouvir jovens de todo o estado de São Paulo. Então eu estou conseguindo ouvir jovens egressos do sistema socioeducativo que se recuperaram de todo o estado de São Paulo. E como que eu estou chegando até eles? Eu entrevisto os funcionários que passam informações dos jovens egressos, e aí passam os contatos deles para mim, e aí a gente está conversando, está trazendo todas essas histórias. Gente, são muitas histórias. É que o tempo não vai ser suficiente de trazer todas, mas com certeza eu vou ter material aí para trabalhar até o final da minha vida. E que bom, gente, é muita gente querendo falar sobre as coisas boas. E as pessoas, quantas pessoas chegam para mim e falam: Nossa, nunca ninguém perguntou sobre a minha história. Nunca ninguém se interessou em ouvir minha história. Você é a primeira. E isso dá tanto incentivo. As pessoas se sentem tão bem. Então, e eu vejo que esse momento que a gente está vivendo, né, esse caos todo, é uma grande oportunidade da gente recomeçar, mas recomeçar de uma maneira com maior ressignificação da realidade. Muito bom. Quero agradecer o Baltazar, nosso companheiro aqui da Rádio Navarro,
Simone, inclusive recomendo, né, quando você tiver um tempinho, você assistir o programa dele, Diásporas Reversas, onde ele conversa com escritores de língua portuguesa em África, ou em próprio Portugal, ou em outras regiões do mundo. É uma dica, assim, valiosa. Dagoberto, tem mais uma pergunta, vamos ficar com ela, né, para a gente finalizar. É, contar uma ao menos como ilustração é possível? É contar um relato de história, de uma das histórias? Como analisar essas histórias? Por exemplo, são muitas histórias que vêm agora, mas tem uma que marcou muito, que é a história de um jovem, do litoral, extremamente comprometido com o mundo do crime. Já, gente, ele frequenta, ele é internado na Fundação Casa desde os 12 anos dele, porque a internação na Fundação Casa é a partir dos 12 anos. Então, desde os 12 anos, ele passa pela Fundação Casa. Muito comprometido com o crime, traficante, assaltante de cargas, tá? Chefe já de gangues, de grupos, muito comprometido, muito articulado com o crime. E ele entrava e saía da Fundação Casa, entrava, saía. Aí ele completou 18 anos, era o último ano dele na Fundação Casa, porque com 19 ele já não vai mais para a Fundação Casa, ele vai para o presídio, né? Então e aí todo mundo fala, esse não tem jeito, é aquele bandidão mesmo, comprometido, ele se orgulhava, né? Se orgulhava disso, poxa, assalto banco, roubo carga, tráfico, sou chefe e tal. Eles se orgulham mesmo, né? E aí, as assistentes sociais, o trabalho em rede, tá, gente? Dentro da Fundação Casa, o trabalho é em rede, articulado, pedagogos, assistentes sociais, psicólogos, né? O pessoal da segurança. Então, tem uma equipe que trabalha o jovem. E esse jovem, ele no último ano dele na Fundação Casa, ele começou a adoecer, ficar muito magro mesmo, perder peso, não se alimentava. E ele não defecava. Para ele defecar, era preciso levá-lo até o médico para poder tirar as fezes, né? Muito triste. E aí, aí foram levando aos atendimentos. Aí, num dos atendimentos dele, a psicóloga voltou no carro falando a respeito da Cracolândia, descendo a lenha da Cracolândia, falando mal da Cracolândia, do pessoal que fica na Cracolândia, ele só ouvindo. Aí ele chegou na unidade, ele chamou a psicóloga e falou assim: "Eu quero uma reunião com a minha equipe." "Mas o que que você quer?" "Não, não, é com toda a equipe. É que eu menti para vocês. Eu menti e eu preciso contar a verdade, porque vocês estão fazendo tanto por mim e eu preciso contar a verdade para vocês." Aí ela ficou preocupada, né? Porque o medo da equipe era dele suicidar, porque ele estava minguando dentro da unidade, né? Aí a equipe se reuniu e foi ouvi-lo. Aí ele pegou e falou assim: "Olha, senhora, eu menti sobre meu pai. Eu falei que eu não tenho pai, mas eu tenho pai. Meu pai está na Cracolândia. E a minha mãe falou que era para eu nunca falar do meu pai. Porque eu, com todo esse meu comprometimento com o mundo do crime, se eu falo que meu pai é da Cracolândia, nossa, o juiz nenhum ia me deixar sair mais daqui. Então eu menti." Aí a psicóloga falou assim: "Você não mentiu pra gente. Você foi leal à sua mãe. Você foi fiel à sua mãe. Sua mãe te fez um pedido, uma imposição, você foi fiel a ela, você escondeu esse pai. Tudo bem, o seu pai. É o seu pai. É o seu pai. Ah, mas minha mãe fala que eu puxei ele, que eu sou bandido igual ele." Foi, não interessa, é o seu pai. São as suas bases, são as suas referências. Você tem que honrar esse pai, não interessa. Se você quiser fazer um caminho diferente, você pode fazer. A gente está aqui para te ajudar." Gente, daí diz a equipe que depois disso ele começou a defecar normalmente. Acabou! Acabou o problema dele. Passou a defecar normalmente. Ele decidiu que nunca mais ele voltaria para o crime.
Ele saiu da unidade, procurou uma escola, foi estudar, cortou relações com todos os amigos dele, o envolvimento no crime, né? E se recuperou. Se recuperou totalmente, decidiu, não, e, né? Qual a análise que eu faço? Eu dialogo muito com Axel Honneth, né? Que é a teoria do reconhecimento, para dialogar com essa história. E o Axel Honneth, ele fala de questões de direito, de amor, né? De afetividade, que é o fato de você reconhecer o próximo, que foi o olhar dessa equipe, esse olhar humano para esse jovem, não enquanto alguém envolvido, comprometido com o crime, mas alguém, um ser humano que estava ali com batalhas, com as suas raízes, com as suas bases, que não estava só causando os problemas sociais, estava adoecendo o físico dele, ele estava prestes a morrer por esconder as raízes dele. Então, gente, o que eu quero dizer é assim, nos meus estudos eu sempre trago, não importa, porque falar, ah, esses jovens aí, o pai, a mãe já é do crime, não tem jeito? Tem. Se você mostrar que não importa quem são, mas eles têm a importância deles para a história desse país, para a história da humanidade, e que o jovem pode fazer um caminho diferente, e mostrar os caminhos, as possibilidades, né, para que esses jovens possam olhar para esses outros caminhos, com certeza a gente encontra saídas, muitas saídas. Bom, esse é um dos casos, são muitos, né, mas esse marcou muito realmente, né, e esse jovem realmente mudou toda a vida dele, por mais que ele era comprometido, né. Isso. Excelente. Muito bom. Teremos, provavelmente, né, se você aceitar, uma parte 2. Parte 2, parte 3, parte 2. Parte 2 primeiro, né, Alexandre? A qualidade da sua exposição em outro momento será de grande validade para nós. Nós já convidamos aqui em público para que você retorne em outro momento. Quero agradecer aos nossos espectadores. Infelizmente, vamos ter que fechar a live, né? Até porque nós, né, eu e o Alexandre, temos outros compromissos agora. Mas nós agradecemos, Simone, agradeço ao Alexandre e peço que você faça, então, suas considerações finais. Gente, muito obrigada, como eu falei no começo. Nós sermos convidados aí para falar sobre os nossos estudos é uma oportunidade de nós jogarmos as nossas sementinhas. E cada um de nós carregamos uma sementinha. E a gente joga e ela floresce, né? Eu tenho um professor muito querido, né, na pós-graduação da Unesp de Araraquara, que é o professor Carlos Henrique Gilema. Um dia ele olhou para mim e falou assim: "Ei, Simone, logo você está dando aula aqui." Eu falei: "Eu? Imagine, não." Porque eu era descreditada, né? Ah, como nós somos muito, né, Daniel? As pessoas não dão muito crédito. Mas quando vem alguém e olha para a gente e fala: "Você tem potencial. A sua história é importante. A trajetória que você está trilhando é importante." A gente olha para aquilo, parece bobo, parece uma sementinha boba, mas é dali que floresce, né? Grandes árvores, muitos frutos, né? E que possamos, cada um de nós, darmos as nossas contribuições com os nossos estudos. Eu agradeço muito quem esteve aqui, dedicou seu tempo para me ouvir, para conversar, para interagir, para perguntar, para incentivar. Muito obrigada mesmo, viu? De todo o coração, e sucesso aí para os trabalhos vindouros, tá bom? E espero participar mais vezes. Nós também. Com certeza. Não, será convidada, já está convidada, né? Vamos marcar, são as datas, vamos fazer o ajuste de agenda. Isso. O convite já está feito, né? Vamos só ajustar. Tá. Quero bom, agradecer obrigado. Novamente aos espectadores, pedir que dê o like, compartilhe nossa live, contribua através do Pix, e eu aguardo vocês na próxima terça-feira, às 17 horas. Até lá, gente. Muito obrigado. Tchau. Obrigada.